Bom dia, amados irmãos e irmãs. Que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo encham as nossas vidas, os nossos lares, os nossos corações. Você que está em casa também acompanhando esse culto pela internet, receba o nosso abraço e fica o convite para que você esteja aqui conosco. Você é bem-vindo, você e toda a sua família. Que Deus abençoe ricamente você também aí no seu lar. Hoje é o dia do Senhor, dia de descanso, dia de louvor. Nós separamos este dia para estar na casa de Deus e para juntos, como a família da fé, louvá-lo. Vamos nos colocar de pé então e juntos cantar este hino do nosso cenário. Ainda de pé, abramos as nossas Bíblias juntos no Salmo 27. Vamos abrir todos juntos a boa e oportuna palavra de Deus. Nesse Salmo. Que fala sobre o anseio da presença de Deus. Vamos fazer uma leitura alternada deste salmo, lerei os versículos ímpares e os irmãos os pares. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. De quem terei medo? O Senhor é a fortaleza da minha vida. A quem temerei? Ainda que um exército se acampe contra mim, não se atemorizará o meu coração. E se estourar contra mim a guerra, ainda assim terei confiança. Uma coisa peço ao Senhor, ela estarei, que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo. Pois no dia da adversidade, ele me ocultará no seu pavilhão, no recôndito do seu tabernáculo me acolherá, levar-me-á sobre uma rocha. Agora será exaltada a minha cabeça, acima dos inimigos que me cercam. No seu tabernáculo oferecerei sacrifício de júbilo, cantarei salmo de alegria ao Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz, eu clamo, compadece-te de mim e responde-me. Ó, meu coração me ocorre, buscai a minha presença, buscarei, pois, Senhor, a tua presença.
não me escondas, Senhor, a tua face. Não rejeites com ira o teu servo. Tu és o meu auxílio. Não me recuses, nem me desampares, ó Deus da minha salvação. Porque se meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me acolherá. Ensina-me, Senhor, o teu caminho e guia-me por vereda plana, por causa dos que me espreitam. Não me deixes à vontade dos teus adversários, pois contra mim se levantam falsas testemunhas e os que só respiram crueldade. Eu creio que verei a bondade do Senhor na terra dos viventes. Bendita seja a palavra de Deus. Vamos nos assentar e ouvir o grupo concerto. Louva a Deus conosco nesta manhã. Venham, cantemos ao Senhor com alegria, aclamemos a rocha da nossa salvação. Vamos à presença dele com ações de graças, vamos aclamá-lo com cânticos de louvor. Pois o Senhor é o grande Deus, o grande Rei acima de todos os deuses. Nas suas mãos estão as profundezas da terra, os montes lhe pertencem. Dele também é o mar, pois ele o fez. As suas mãos formaram a terra seca. Venham, adoremos, prostrados e ajoelhemos diante do Senhor, o nosso Criador, pois ele é o nosso Deus, e nós, povo do seu pastoreio. Tu és Deus. Tu és o alfa e o ômega,
Senhor, a minha voz, eu clamo. Compadece-te de mim e responde-me. Ao meu coração me ocorre, buscai a minha presença. Buscarei, pois, Senhor, a tua presença. O Deus inigualável, o Deus incomparável, majestoso em glória e santidade, ouve a nossa voz. A voz de pessoas tão pequeninas e frágeis como nós somos. Ainda assim, Ele nos escuta, Ele nos ouve, porque Ele se compadece de nós como um pai se compadece de seus filhos. Vamos orar a esse Deus, pedir que Ele nos abençoe nesse culto, fale ao nosso coração, manifeste entre nós a presença do Seu Espírito Santo. Para isso, quero convidar o nosso irmão presbítero Cícero para que nos conduza a Deus nessa oração. O microfone vai chegar até o nosso irmão, para que nós possamos participar. Pai, de fato, como diz a tua palavra, como diz essa canção, outro Deus igual a ti não há. Ó Deus, nós te adoramos por isto, nós te adoramos porque esse Deus soberano dos céus e da terra decidiu nos alcançar, decidiu nos salvar, decidiu, ó Deus, nos dar vida através do Senhor Jesus. Nessa manhã nós estamos aqui então só para te agradecer, te louvar, te engrandecer, parabenizar, ó Deus, aclamar o teu nome, ó Pai, porque somos hoje do Senhor. E esta decisão do Senhor não há volta, te adoramos também por isso. Prova disso que o Senhor colocou sobre nós o teu Espírito, o Senhor nos selou. Ó Deus amado, aceita a nossa gratidão nesta manhã, ó Deus. Através dos nossos hinos, através, ó Deus, da mensagem, através desse momento, ó Deus, da ceia do Senhor, quando lembramos claramente da vitória do Senhor Jesus, quando proclamamos que o Senhor Jesus voltará, ó Deus, graças te damos e louvamos também, ó Deus, porque em todo esse processo, o perdão em Cristo Jesus está garantido, porque naquela cruz, que o Senhor derramou o sangue, hoje vazia, mas ó Deus amado, e assim somos salvos, perdoados e livres. Ó Pai, enfim, agradecemos esta manhã, pela Tua presença, acima de tudo na nossa vida, e no nome de Jesus louvamos, amém.
Vamos voltar a abrir as nossas Bíblias aqui no Salmo 27, esse salmo que estamos lendo. Nele o salmista deposita a sua esperança e ao mesmo tempo a sua certeza de que ele pode contar com Deus. Não importando qual seja a circunstância e a grande necessidade dele. Certamente uma das frases que mais nos chama a atenção nesse salmo é essa quando ele afirma no versículo 10: porque se meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me acolherá. Parece uma frase tão extrema. Parece uma realidade que a gente pensa, isso aqui não vai acontecer. Mas nós temos ficado chocados com notícias disso na mídia. Crianças sendo achadas num cesto de lixo de estação de metrô. Crianças sendo jogadas em córregos. A humanidade realmente é capaz de coisas estranhas. Às vezes as pessoas entram num desespero e eu fico pensando, o que leva uma pessoa a fazer isso? Desamparar a sua cria. Abandoná-la. Matá-la, como também a gente ouve por aí.
O salmista colocou esse versículo 10 aqui para nos dizer que a humanidade é capaz das piores atitudes. O Senhor me acolherá, ainda que meu pai e minha mãe me desamparem e desistam de mim. Mesmo assim, mesmo nessa circunstância, nós sabemos que Deus estará pronto para nos amparar, para nos acolher. Não me esconda, Senhor, a tua face, nem rejeites com ira o teu servo. Tu és o meu auxílio, não me recuses, nem me desampares, ó Deus da minha salvação. Que grande certeza, que convicção bendita. Porque mesmo nós sendo o que somos, pecadores, injustos, iníquos, Deus está pronto para estender o seu braço salvador, a sua mão consoladora e amparadora em nossa direção. E eu gostaria que nós víssemos juntos hoje como é que isso aconteceu numa situação concreta do Novo Testamento. Como é que Deus estendeu o seu braço de salvação e não escondeu o seu rosto do pecador. Por isso eu convido você a abrir comigo a sua Bíblia novamente, no Evangelho de Lucas, no capítulo 19. E nós vemos que Jesus estava viajando para Jerusalém e no roteiro que ele escolheu para fazer essa viagem da Galiléia para Jerusalém, ele escolheu a fenda do Rio Jordão e obrigatoriamente ele tinha que passar pela cidade de Jericó. E quando ele atravessava aquela cidade, um homem chamado Zaqueu, o mais importante dos cobradores de impostos daquela cidade, homem rico, procurava ver quem era Jesus, mas não podia por causa da multidão, por ser ele de pequena estatura. Então, correndo adiante, subiu a um sicômoro a fim de vê-lo, porque ali havia de passar. Quando Jesus chegou àquele lugar, olhando para cima, disse-lhe: Zaqueu, desce depressa, pois me convém ficar hoje em sua casa. Ele desceu a toda pressa e o recebeu com alegria. Todos os que viram isso murmuravam, dizendo que ele se hospedara com um homem pecador. Entremente, Zaqueu se levantou e disse ao Senhor: Senhor, resolvo dar aos pobres metade dos meus bens, e se em alguma coisa tenho defraudado alguém, restituo 4 vezes mais. Então Jesus lhe disse: hoje houve salvação nesta casa, pois que também este é filho de Abraão, porque o Filho do Homem veio buscar e salvar o perdido. Tu és o Deus da minha salvação, disse o salmista. O Deus que não vira o rosto ao pecador, mas pelo contrário, que olha para ele, que o procura, ainda que ele esteja no meio da multidão, ainda que ele esteja entre os ramos e os galhos e as folhas de uma árvore, escondido. Tu
Tu és o Deus da minha salvação, disse o salmista. E aqui nesse texto, nós encontramos a concretização profética do que o salmista disse. Zaqueu, o nome significa justo. Você pode imaginar que quando um pai coloca esse nome num filho, ele tem grandes expectativas para com esse filho. O meu filho será justo, será um homem honesto, será um homem íntegro, conhecerá o Deus de justiça, o Deus de Israel. Mas no caso aqui dessa pessoa, nada poderia estar mais longe da realidade do seu nome. Preferiu a carreira que lhe dava melhores rendimentos e maiores oportunidades de auferir rendimentos nem sempre legítimos. Os romanos que dominavam o mundo, e especialmente a província da Síria, na qual Israel estava contida, arrendavam os impostos. E arrendavam a cobrança dos impostos para pessoas que davam o quinhão para o imperador romano e retinham uma parte para si, uma percentagem do que era cobrado. Esse era o caso de Zaqueu. Ele era o maioral dos publicanos, o mais importante cobrador de impostos de Jericó. E Jericó era uma cidade estratégica na região. Era uma rota obrigatória de viagem, de passagem. Era um entreposto comercial importantíssimo para quem morava no sul ou para quem morava no norte. Ficava num lugar propício. Esse homem, então, era um homem muito rico, porque ele coordenava toda a cobrança dos impostos desse entreposto, dessa cidade. Mas ele tinha algo na vida dele que o dinheiro não conseguia completar. E que mesmo sendo o mais importante homem daquele ramo dos cobradores de impostos daquela região, mesmo assim, a honra que lhe cabia naquela posição também não era suficiente para completar a vida dele. Nem dinheiro, nem fama, nem honra profissional era o suficiente. E Jesus já havia passado por Jericó algumas vezes, então ele já tinha ouvido falar desse homem. Então ele procurava vê-lo. Procurava olhar, procurava ver quem era aquela pessoa que atraía multidões. Então foi a seu encontro, ouvindo falar que por ali ele estava. Como não podia vê-lo por causa do seu tamanho, subiu naquela árvore. E para sua grande surpresa, entre as folhas daquela árvore, no meio daqueles galhos, ele foi visto. Foi visto pelo Senhor, que lhe dirigiu a palavra e disse: você vai me hospedar, você vai me ter consigo hoje. O Deus que salva pecadores olhou para Zaqueu. Falou com Zaqueu. Zaqueu desceu então a toda pressa para receber o Senhor na sua casa. Jesus bem sabia quem era o homem e Jesus bem sabia quais eram os seus problemas. E Jesus sabia qual era a sua grande necessidade. E Jesus não tinha nenhum preconceito.
Os publicanos eram pessoas mal vistas pela maioria da população, mas não por Jesus. Jesus então fala com ele, pede hospedagem àquele homem, e aquele homem o atende, e eles vão à casa de Zaqueu, provavelmente uma das melhores, se não a melhor casa na cidade de Jericó. Jesus não tem preconceito contra gente rica. Nenhum preconceito. O que chama muito a minha atenção nesse texto é que nós não sabemos o que foi que Jesus e Zaqueu conversaram durante aquele tempo. Lucas não nos diz. Nós podemos inferir que Jesus tenha conversado com Zaqueu sobre os grandes valores da existência e da vida do ser humano, que não se encontram no dinheiro e que não se encontram no prestígio e na sua honra social. Por inferência, pelo que Jesus diz em outras partes aqui do Evangelho de Lucas, nós podemos imaginar o que eles tenham conversado. Mas mesmo que Lucas não nos diga exatamente o que Jesus disse para Zaqueu, Lucas nos diz exatamente o que aconteceu com Zaqueu. O Deus da salvação entrou na casa dele e houve salvação naquela casa. E a salvação se demonstra pela radical mudança de valores na vida de Zaqueu. Ele se levanta e diz a Jesus: resolvo, Senhor, dar aos pobres metade dos meus bens. E se tenho defraudado alguém, vou restituir essa pessoa em 4 vezes mais. Para uma pessoa que estrutura a sua vida no dinheiro, eis aqui a demonstração de uma reforma verdadeira na vida. Para uma pessoa que passou a vida inteira enchendo o seu cofre, esvaziá-lo dessa maneira é uma demonstração inequívoca de que os valores dele mudaram. De que agora a sua vida tem outro sentido. O salmista disse: tu és o Deus da minha salvação. E Zaqueu experimentou essa salvação. Zaqueu, que procurava amparar a sua vida em valores de homens, agora resolveu consolidar a vida dele nos valores de Deus. Tudo mudou. Uma nova vida, uma nova situação agora. A luz dissipou as trevas. A esperança superou o desespero dele. A paz aquietou a sua ansiedade, a sua necessidade de acúmulo de bens. A vida tomou o lugar da morte. Zaqueu, agora sim, por ter encontrado o justo, foi justificado, foi perdoado, teve a sua vida transformada. O Senhor é a minha luz e a minha salvação, disse o salmista.
E naquele dia em Jericó, o Senhor salvou Zaqueu. O mesmo poder de Deus está agindo hoje. E se qualquer pessoa que está aqui conosco, nesse ambiente, essa hora, tem essa necessidade, pode ter a sua necessidade suprida no Senhor. Se algum de nós tem se auto-enganado, buscando conforto e segurança em valores de homens, hoje podemos nos converter e confiar no Deus da nossa salvação, que salva, que olha e nos encontra, ainda que a gente esteja escondido, ou entre a multidão, ou entre as folhas de uma árvore. Hoje nós temos a oportunidade de participar da mesa do Senhor, que nos convida ao arrependimento, que nos convida à revisão de vida, a recompromissar a nossa vida com o Senhor. Convido os presbíteros da igreja a virmos à frente para podermos servir o alimento de Deus ao rebanho de Deus que está congregado aqui. A mesa do Senhor que está diante de nós nessa hora é a oferta que o Senhor Jesus Cristo fez de si mesmo. Ele disse, tomando o pão, isto é o meu corpo partido em vosso favor, e este cálice é a nova aliança no meu sangue. Todo aquele que crê no Senhor Jesus Cristo como seu salvador pessoal tem acesso a esses elementos. Mas mais importante do que participar desses elementos em si, é a presença e a bênção de Jesus Cristo, que acompanha a fé daqueles que acreditam nele como único e suficiente Senhor e Salvador de suas vidas. Todos aqueles que têm essa fé estão convidados a participar desses elementos. Examine-se, pois, o homem a si mesmo, diz a Escritura. E assim, coma do pão e beba do cálice. Vamos então ter um tempo de exame pessoal, onde cada um de nós vai falar com Deus, se preparar, confessar pecados e reconsagrar sua vida para servir e adorar o Senhor. Oremos. Pai amado, Tu que olhas para dentro do nosso coração, lá vês quem somos, sabes, ó Deus, nossa estrutura é frágil e que nós somos pó. Por isso, ó Deus, nós quebrantamos a nossa alma, o nosso espírito na Tua presença. Pedimos perdão, ó Deus, pecar contra Ti e contra o nosso irmão, pecar contra a Tua santidade e contra a Tua imagem e semelhança. Tem misericórdia de nós, Senhor, e Te pedimos agora, fortalece-nos com esse alimento espiritual, Cristo, o pão da vida, fortalece-nos com esse alimento, ó Deus,
sacia a nossa sede com o sangue precioso do teu filho, verdadeira bebida, para que nós possamos continuar em frente, caminhando pela graça que nos foi dada. Pai, estamos como irmãos em volta da mesa, desejando nos alegrar com o perdão e a misericórdia do Senhor, que nos foram entregues com alegria, porque tu nos amas. Em nome de Cristo Jesus, o Deus da nossa salvação, é que nós oramos. Amém. Nós temos aqui uma bandeja com elementos sem glúten para aqueles que precisam participar desse tipo de alimento. Cícero vai entregar a alguém que precisa desse tipo de alimento especial. Tem ali a Ivanira e a Lidia também. Obrigado, Cícero. Enquanto os irmãos recebem o pão, nós vamos dar ao Cordeiro o louvor que lhe é devido. Oh,
Senhor Jesus nos diz: isto é o meu corpo partido em vosso benefício. Tomai, comei-o, fazei isto em memória de mim.
Senhor Jesus nos diz, este cálice é a nova aliança no meu sangue. Essa nova aliança, nós o conhecemos como nosso Salvador. E o Espírito dele muda a nossa vida. E ele nos diz, tomai e bebei-o. Fazei isto em memória de mim. Essa manhã nós temos conosco a alegria de ter o Grupo Concerto, que se deslocou de São Paulo para vir a Campinas, para louvar e cultuar a Deus conosco nessa manhã. Nosso bem-vindo a cada um de vocês, às igrejas que vocês estão aqui representando também. Nosso louvor a Deus por elas. Que o Senhor os abençoe e os guarde. Agora, na nossa escola dominical, no horário da escola dominical, nós vamos ter aqui a oportunidade de ouvir o musical Só por Tua Graça, que o Grupo Concerto vai nos apresentar. Todos estão convidados a permanecer também para esse momento de edificação. Eu convido a igreja a se colocar em pé, por favor. E logo após a bênção, o Grupo Concerto vai cantar mais uma música junto ao trono do Pai. Enquanto ele canta, nós também podemos adorar a Deus com dízimos e ofertas. Vamos orar? Eu te dou graça, Senhor, por estarmos juntos na Tua presença nessa manhã, pela Tua palavra que lemos e que nos diz que apesar do nosso pecado, da nossa transgressão, da nossa iniquidade, o Senhor é capaz de transformar nossas vidas, de arrancar a injustiça e de nos justificar pelos méritos de Jesus Cristo. Ó Deus, que a palavra de Jesus fale alto para nós, transformadoramente, vivificando nossas vidas. Irmãos e irmãs, que a graça do Senhor Jesus, que o amor de Deus o Pai e a comunhão do Espírito Santo repouse e permaneça assim sobre vós, para a glória do Deus bendito, Deus trino e para sempre. Amém. Para todos.
Você que nos visita, se pudesse colocar em pé um instante, por favor, gostaríamos de destacar a sua presença aqui. Bem-vindos, viu? Todos vocês são muito bem-vindos. Receba os cumprimentos dos irmãos que estão aí ao lado. Eu recebi os nossos visitantes em nosso nome, com grande alegria. Eu peço o apoio dos diáconos para nós retirarmos aqui a mesa rapidamente, porque nesse próximo momento, o grupo concerto vai cantar aqui em frente, então a gente precisa equalizar aqui a situação.